What the f was that? E aí galerinha do YouTube, aqui quem fala é o Daniel Gamer. E hoje galera, eu tô trazendo aí pra vocês um tutorial de como fazer uma fogueira, beleza? Então vamos aqui. Aí a fogueira tá aqui, beleza? Eu vou botar em outro canto pra gente fazer. E não é igual a essa, beleza? Vou fazer aqui. Eu só tô enfeitando aí, se vocês quiserem, questão de botar cadeira, essas coisas, vocês enfeitam do seu jeito, beleza? Mas vocês vão precisar de uma tocha, bota aí no meio aqui, beleza? Você escolhe aqui, ó, tem vários barcos aí de várias cores diferentes. Eu escolhi esse aqui, aí você bota aí, bota aqui. Você praticamente no meio aqui da tocha. Mas você não pode botar quando tiver assim no embarcar, beleza? Aí se tiver ainda, você sobe aqui até isso aí. Ainda tá, aí você vai subindo. Quando tiver saído, aí você vai fazendo isso aqui que eu tô fazendo. Vai, gira. Vai girando. Vai girando. Beleza, tá bom agora. Ficou bom, galera. Mas vocês fazem do seu jeito aí. Vocês conseguiram. Eu consegui fazer aqui. É assim, galera, que vocês fazem uma fogueira aqui. Eu fiz outra uma decoraçãozinha básica aqui. Vocês fazem do seu jeito. Você que tá vendo o vídeo agora, dá um like e compartilha com os amigos, beleza? E você que não é inscrito ainda, se inscreve no canal. E obrigado por assistir os vídeos aí. Valeu, falou e até o próximo vídeo.